Envelopamento de aerofólio. Qual a maneira correta de posicionar o material e dividir a tensão do adesivo? Cola com a gente que eu vou te ensinar. E aí, galerinha, beleza? Wagner Oliveira, instrutor técnico aqui da Imprimax. Hoje eu vou te ensinar como adesivar esse aerofólio, né? Aqui, o produto que nós vamos estar usando é o Branco Off da linha Protect Gloss. Ele é um material super brilho, né? Essa superfície ela já foi toda descontaminada. Aqui nós já passamos a massa, onde tira todas as imperfeições, né? Passamos álcool isopropílico e agora está em perfeitas condições para receber a nossa película. Pessoal, alguma superfície do carro exige uma tensão do material. Porque normalmente, pessoal, quando profissional, quando vai fazer esse tipo de envelopamento, como que normalmente ele faz? Fazem. Ele vem adesivando essa parte aqui, ó, a parte reta, né? Depois ele tenta fazer essa curva aqui, ó, que seria a parte de baixo. Eu vou tirar aqui, ó, para vocês verem melhor. Então, normalmente, como que o profissional faz? Ele vem adesivando aqui, né, essa parte aqui, vou ter que mudar a mão aqui. Vem adesivando aqui, ó. E aqui depois sobra adesivo. Depois ele tenta jogar, fazer essa parte de baixo aqui com o mesmo adesivo, ele vai ter problema. O adesivo vai começar a enrugar, ele vai começar a esquentar, ele vai forçar o material, depois começa a criar aquele vinco. O jeito que eu vou estar fazendo aqui é a melhor forma de se fazer para não criar esse vinco, né? Então, como que seria? Aqui, galera, ó, eu vou iniciar minha aplicação aqui. Essa superfície, que é o aerofólio, ele precisa de uma tensão do material, né? Ele precisa dessa distribuição de tensão. Aonde eu vou posicionar o material aqui, vou aquecer ele por inteiro e já tentar, na minha puxada, fazer com que o material abrace essa parte mais profunda. Vou tirar aqui o papel, o liner. Galera, aqui ó, já tirei o excesso do material. Agora eu vou puxar meu adesivo aqui, ó, e vou começar a aquecer ele, né? E por que eu tenho que aquecer ele? Pra na hora que eu tensionar ele, ele abraçar essa superfície aqui, ó. Ele já praticamente moldar essa peça para onde o material fica tensionado certinho para depois começar a espatular. Pessoal, lembrando que toda vez que eu for aquecer o material, o soprador sempre em movimento. Eu não posso parar o soprador no material, tudo bem? Aqui agora, já fiz esse lado. Agora eu vou aquecer e fazer o outro lado. E quando eu dou essa puxada aqui, galera, como que eu faço? Normalmente eu puxo ele pra mim e depois eu só baixo ele, tentando colocar maior pressão no vinco aqui, ó, pro material meio que fazer assim, ó. Tentar abraçar as duas faces ao mesmo tempo. Vou puxar de novo aqui. Aqui agora, ó, vou aquecer ele de novo aqui, ó, já aqueci a metade, fiz pra lá, agora vou aquecer essa outra metade, vou tensionar ele, vou puxar pra mudar ele. Aí aqui agora, vou aquecer ele aqui agora. Lembrando que esse produto aqui é o Protect Gloss Branco Off, beleza, galera? Ele tem uma película de proteção também. Caiu aqui. Tá tudo bem? Aqui eu só preciso pegar o início aqui, ó. Que vai me permitir. Aqui, galera, ó. Na hora que eu puxo o material aqui, ó. Eu já percebo que ele não tem como retrair pra cima aqui e levantar os vincos. Por quê? Porque a própria tensão do material, ó, já tá levando ele pra posição que eu quero, ó. Que é a parte lá de baixo, lá. Tudo bem? Aqui agora, o que eu preciso fazer? Eu preciso fazer uma linha aonde eu deixo o contato do adesivo em contato da superfície 100% aplicado, sem nenhuma marca, sem nenhuma bolha. Por quê? Porque depois que eu fazer esse
processo, depois eu venho levantando ele até onde eu passei a minha mão, onde ele tá certinho, e venho espatulando para vir deixando ele uniforme, sem vinco e sem bolha. Aqui vou tirar um pouco desse excesso aqui, ó. Tiro esse excesso para não ficar um adesivo pesado, para não ficar fazendo força. Quanto mais excesso, quanto mais tenho que levantar material, mais força eu vou fazer. Então, eu tirando aqui, diminuindo. Essa parte de baixo aqui, ó, que é a parte que a galera mais tem dificuldade, que às vezes fica vincando, ela aqui praticamente agora ela já ficou fácil para mim descer ela. Posso ir aquecendo. O adesivo praticamente ele já vai para a parte de baixo sozinho, sem precisar eu forçar. Ó. Se eu soltar aqui ele já vai, tá vendo? Deixa eu ver. Passa aqui, vou aquecer ele de novo. Pronto, tá vendo aqui, ó, onde a parte que a galera tem problema, praticamente o adesivo já baixou sozinho aqui, sem que fazer aqueles vincos. Vamos pro outro lado aqui. A fita crepe, galera, para facilitar eu levar o adesivo, fazer esse acabamento aqui, ó, com mais facilidade, para o adesivo não ficar grudando no vidro, tá vendo? Essas luvas aqui, ó, ela é própria para envelopamento, então ela não deixa pele, ela não fica deixando sujeira no adesivo. Beleza. Vou tirar um pouquinho desse excesso aqui, ó. Tá vendo esse excesso aqui, ó? Ele fica grudando essas partes e ele começa a me atrapalhar. Então, aqui como eu sei que minha base é aqui, ó, eu só corto próximo dele aqui, mais ou menos 2-3 dedos. E tiro esse excesso aqui, ó. Galera, a parte de baixo aqui, ó, praticamente eu já terminei ela de espatular, de baixar o adesivo, falta só o acabamento. A parte de cima aqui, ó, né, eu já tinha posicionado, porém ela tava toda irregular, cheia de ar por baixo. Aí eu tenho que levantar ele até naquela partezinha onde eu passei a mão, que eu deixei uniforme. Tenho que levantar ele até esse momento aqui e depois vim espatulando. Igual, levanta aqui e assim por diante. E eu tenho que vir fazendo esse processo no passo a passo. Eu não posso fazer primeiro essa parte para depois fazer essa. Tem que vir ele num processo contínuo. Aqueço aqui. Aí vou fazendo mais um pouquinho. Fiz aqui, ó. Aí agora vou vir fazer esse canto meu aqui, ó. Aqui.
já fiz esse cantinho. E agora eu vinho, aqueço ele aqui. E venho espatulando. Lembrando que esse material ainda ele tá com a película. É o nosso branco off, da linha Protect Gloss. Aqui eu posso aquecer ele aqui, ó. Aqueço ele. Deixo ele passando aqui. Que depois eu vou cortar ele na outra peça aqui, ó. Encostado o estilete no teto. Que aí me dá mais ou menos aqui um centímetro, uma sobra de um centímetro pra tá virando, dobrando essa peça. Aqui o mesmo processo. Fazer aqui esse. Aqui, ó, eu tô levantando ele, fazendo o mesmo processo que eu fiz do outro lado. Então eu levanto, dou uma aquecida no material. Aqueci. E agora eu vim espatulando. O segredo desse processo, desse trabalho aqui, desse envelopamento, galera, ele tá mais na divisão de tensão aqui do que no próprio adesivação aqui. Porque se você adesivar essa parte reta, para fazer essa viradinha aqui, ó, vai ser chatinho de fazer. Aí muitas vezes a galera acaba fazendo o quê? Para não vincar aqui, acaba fazendo uma emenda aqui. Pode ser feito? Pode ser feito também. Né? Mas se pode fazer ele por inteiro, é melhor deixar ele por inteiro, né? Um aquecimento aqui. Aquecer para o material ficar maleável aqui. Puxei ele na minha posição. Tem uma ruga que tá se querendo criar aqui, ó. Vou tentar jogar essa ruga pra cá, ó. Deixa eu esquecer. Esqueci. Aí eu venho, ó, fazendo. Aquecer mais um pouquinho aqui no meu finalzinho, pessoal. Aqui, ó, na hora que eu aqueço o material aqui eu só seguro ele na posição para eu poder espatular ele certinho. Eu não tô esticando ele. Aí eu espero ele esfriar. Quando ele esfria, que eu dou uma tensão só para manter ele na posição e fazer minha espatulação aqui. Galera, é o seguinte, chegou a hora que eu vou fazer meu acabamento. Muitas vezes, se eu cortar aqui, ó, rente o vidro, o que acontece? Na hora que eu jogar lá pra baixo, ele fica aparecendo a cor do carro. Então aqui, ó, como que eu vou fazer? Eu vou pegar essa largura dessa espátula aqui, ó, e vou posicionar. Ele vai me deixar um pouco mais de material pra mim jogar esse material lá pra dentro, pra não ficar vendo a cor do carro, beleza? Então, ó, essa largura aqui, ó, ela vai me permitir eu cortar e ele ficar um pouquinho a mais. E esse pouquinho vai esconder essa parte interna que fica do carro. O corte aqui tem que ser bem suave, né, para não acabar riscando o vidro da cliente.
Mesmo assim, ela tem uma fita crepe por baixo para ajudar mais ainda, se de repente fazer um pouquinho mais de força. Mas deixa eu só puxar aqui, ó, para vocês entenderem. Aqui eu já cortei, tá vendo? Então, cortei. Aí aqui agora, eu passo a espátula aqui, ó, para ele, o adesivo soltar da fita crepe. Ele já não tem aderência legal, porque a fita crepe é porosa. E aqui agora eu venho baixando ele, ó. Então aqui, ó, se eu tô, de repente, puder filmar mais de perto, você pode ver que não mostra. Pessoal, então aqui, ó, por que eu deixo essa rebarba aqui, ó, filma aqui, então, tá vendo? Que na hora que eu baixo aqui, ó, não dá pra ver a cor do carro, né? Aqui, onde eu tive o cuidado de cortar com a mão bem leve, usando uma lâmina boa, para não ter que fazer força, que muitas vezes é mais jeito do que força. A lâmina, ela corta, é mais jeito do que força. Então, o vidro aqui pode perceber também que não tem nada riscado no carro do cliente. Eu tô tirando a fita crepe aqui. Então, se eu puder filmar aqui, percebe que não tem nada de corte. Então, tem que ter esse controle com a mão de força também, para não ter que riscar aí o vidro do cliente. Então eu cortei o meu LED aqui, ó, tô tirando agora. Pessoal, eu tô aqui, ó, nessas partes, aqui eu cortei um pouquinho, né, a mais aqui, pra filtrar aqui. Aqui, ó, eu vou cortar ele rente a parte da coluna, na coluna do arco aqui do carro aqui, ó. Aí que ele só mais ou menos um meio centímetro, dá pra mim tá virando ele, dobrando, né? E aqui, ó, eu vou cortar ele encostado no teto. Que também permite fazer essa virada também. Aí sobra aqui mais ou menos um centímetro. Um detalhezinho. Então, galera, aqui, ó, né, igual eu falei, eu corto rente o arco, aqui eu corto rente o teto, pra sobrar aqui mais ou menos meio centímetro pra mim dobrar ele. Só que antes de dobrar, eu vou puxar um pedaço da minha película aqui, ó, antes de virar. Porque depois que eu virar ele, a película vai ficar um pouco ruim pra puxar. Então eu já tiro ela um pouquinho aqui, ó. Então aqui eu já puxei a película antes de fazer a dobra. Na hora que for fazer a dobra aqui, ó, filma aqui, Tom. É bom estar usando luva. Então você primeiro faz a parte de cima, que seria a primeira parte, né? Tentando jogar ele já um pouquinho para dentro aqui, onde ele já vai pegando o formato, virando a película sozinho, ó. Então aqui, ó, eu venho virando ela aqui. Quando a película ela estiver reta aqui, ó, aí eu venho com essa espátula aqui, ó, que tem um ganchinho. Eu posiciono ela aqui e venho só andando com ela pro lado de cá, ó. E aí ela vai jogando essa película para a parte de baixo, para abraçar a superfície por dentro. Aqui eu volto, vou voltando. Agora que eu já
passei aquela espátula lá, eu só venho finalizando aqui agora, ó, e passando o dedo aqui. Aqui é onde ficou irregular, depois eu acerto ele, dou mais um corte. Galera, esse cantinho aqui, ó, filma aqui, Tom. Tá vendo aqui, ó? Como que a galera hoje faz? Tem pessoa que tenta fazer o corte gravatinha, né? Dá uma aquecidazinha, forçar um pouquinho ele aqui e joga aqui fazer o corte gravata, né? E tem um outro tipo de acabamento que é esse aqui, ó. Vem filmar aqui, Tom, por favor, desse lado. Que o pessoal, ele pega, ele faz tipo, meio como se fosse uma bolsa aqui, ó, no adesivo. Força ali bem no cantinho aqui, ó. Tem que ter cuidado pra não rasgar, depois faz isso aqui, ó. Dobra ele ao contrário aqui, ó. Meio que pra ele abraçar aqui. Depois que ele fazer isso, dobra aqui. E esse excesso aqui, ó, corta ele. Que depois que você cortar, se ele tentar voltar, ele vai voltar abraçando a peça. Ele não vai voltar mostrando a peça, voltando a parte externa do adesivo. Então, faz a conchazinha, dobra ele e faz esse acabamento. Eu prefiro fazer o corte gravatinha, pra mim é mais seguro, entendeu? Então lá, do outro lado eu fiz o corte gravatinha, esse aqui eu vou fazer esse acabamento aqui como fosse concha, né? Entenderam como que é? Então é assim, ó, ele já tá abraçado aqui, eu venho aqui, meio, vejo aqui onde que é o finalzinho do bico, eu forço ele com a espátula, faço tipo uma concha no adesivo. Depois eu só pego e só inverto ele. Inverto ele aqui, tirar o ar. E agora eu vou acabar aquecendo ele aqui, pra mostrar pra vocês que quando ele volta abraçando a peça. Fiz aqui o corte dele, tirar o excesso aqui. Então, galera, aqui, ó, é o acabamento que eu falei pra vocês, do efeito concha, né? Onde eu tiro o excesso aqui pra não ficar levantando e ficar mostrando a parte externa. Aqui eu posso aquecer ele aqui, que eu não vou ter problema de retração, ele tá bem comportadinho. Agora eu vou baixar ele pra você ver ele por cima, como se o carro tivesse fechado. Praticamente ele escondeu, você não consegue ver a cor do carro, tá vendo? Ele fica certinho aqui e não fica levantando. Tudo bem, galera? Galera, dica importante. Limpe bem a superfície. Escolha o material correto para aplicação. Divida a tensão do material para você não ter um retrabalho. E até a próxima. Se gostou do nosso vídeo, dá um like aí. Se tem alguma dúvida, deixa nos comentários. Valeu!